E aí, gente, hoje eu vou falar sobre o filme Assédio Mortal de 1993. É um filme estrelado pela Brooke Shields depois da fama que ela teve do Lagoa Azul e aqueles outros filmes que ela era muito linda. Enfim, ela continua linda, mas agora ela tem os seus 30 anos, então ela tá naquela época das atrizes que fizeram muito sucesso antes de tentar emplacar assim o sucesso com a beleza dela de sempre, né? Mas ela é sempre linda, né? Até hoje em dia ela tá linda com 50 e poucos. Então, ela é a Laura Black e ela é de uma família assim do interior e ela é engenheira, que é uma profissão bem masculina até hoje em dia, né? Imagina em 93. Então, ela consegue um emprego na cidade grande, numa empresa super assim, famosa no ramo e tal, e se muda contra a vontade dos pais, óbvio, mas se muda para morar sozinha na cidade grande. E aí começa o clichê, só que é um filme bom, é um thriller psicológico bem bom, e começa o clichê porque, como o nome diz, ela vai sofrer um assédio, né? Mas não é o jeito que eu pensei que seria. Então, isso é bom. E então tem o Richard Thomas, que é o colega dela, e ele fez o It. Ele é o Billy no It. Bill, na verdade, o que era gago. Aquele It antigo, né? Então, ele fez muito sucesso nesse filme e fez esse aí, que é o Assédio Mortal, que ele é o Richard. O nome dele é Richard, ele é o Richard. Então, ele é o colega de trabalho ali e vai almoçar junto com a Brooke, né? E ela sorri bastante para ele porque ela é linda, simpática. E aí que começa, porque isso é um caso verídico, eles só mudaram alguns fatos, né? E isso que começa porque o filme inteiro mostra assim, tipo, ai, mas você foi muito simpática com ele, como se a mulher sempre tivesse culpa de ser muito simpática e o cara ter motivo para ter ficado apaixonado, coisa assim. Então, ela é mega simpática com todo mundo. E esse cara desenvolve uma paixonite muito bizarra por ela e começa a perseguir ela. E até então parece, ah, ele ficou apaixonado, ela pensava grande coisa. Mas ele começa a fazer coisas bem bizarras, bem estranhas, que vai deixando ela tipo um stalker, totalmente um stalker daquela época. E para quem não quer spoiler, não assista depois desse momento. Porque o que acontece durante o filme é isso, né? Ele fica perseguindo ela e ela fica levando, ah, grande coisa. Enquanto todos dizem, não fica perto dele, se afasta. Só que ela tenta dar queixa na empresa e começam a falar aquilo. Ah, mas você deu bola pra ele. Ah, mas tu deu bola e, né, e aquilo. Ah, tu deu um sorrisinho aqui, tu usa essas roupas e tal. Tu é muito bonita, então os caras vão te perseguir. Nada a ver, né? Então, esse cara perde a estrebeira quando ele compra muitas armas, porque, querendo ou não, ele é uma pessoa bem inteligente. E isso é mais um alerta que a gente nunca pode, assim, confiar 100%, né, no ser humano, porque é um cara, tinha um emprego estável, era um cara mega inteligente, era um cara amigo por todos, mas louco. Então, ele compra várias armas e ele tem experiência no exército, então ele planeja tipo um massacre na firma dele, porque no final ele foi despedido por causa da Laura. E então ele culpa a Laura e tenta matar todo mundo, só que quem ele quer matar mesmo e que quer fazer uma culpa extrema em cima dela é da Laura, né? Então ele até consegue atingir ela, mas no fim se salva e ele vai preso, mas é um horror assim. Falando, não parece um terror tão psicológico, mas é bem triste, assim, porque tu se põe no lugar da Laura e tu pensa, pô, o cara tá fazendo tudo isso, por que eu não quis sair com ele? Me matou um monte de gente, matou meus amigos, meus colegas, então é um filme, assim, que vale a pena. Parece um clichê blockbuster, mas vale a pena.